Eu nasci pobre, mas não nasci otário. Eu é que não caio no conto do vigário. Tenho fé em Deus pra resolver qualquer parada. Chega com respeito na minha que... O nosso corpo é mais espaço do que matéria. Existe uma distância incomensurável entre cada átomo, cada partícula. O que nos mantém sólidos? Por que não dissolvemos? Foi para isso que eu vim. Para abrir mão de tudo. Moleque, se eles arrancar a cabeça de vocês, vocês estão fudidos, menor. Mas eu tô mais fudido, porque esse menor, tu não tá entendendo. Menor, se ele arrancar a cabeça de geral, eu só tenho cabeça, entendeu, menor? Eu vou morrer, menor. Entendeu? Aí o bagulho vai ficar... Muito feio. O bagulho vai ficar doidão, menor. Tampa curiosidade. E não pro jogo. Ei, Michael Custer, você faz isso. Tá tirando. Se liga no molejo. A novinha do amarelinho é o bonde da machuca pau, da machuca pau, da machuca chuca pau, da machuca pau, da machuca chuca pau, da machuca pau, da machuca chuca pau, da machuca pau, da Woo!